Olá, pessoal. Boa tarde. Sejam todos bem-vindos a mais um seminário promovido pelo Programa de Pós-Graduação do Departamento de Informática da PUC-Rio. Hoje nós temos o enorme prazer de receber o professor Paulo Ibson. O Paulo é professor do quadro principal do Departamento de Informática da PUC-Rio. Atua como gerente de projetos do Instituto Tecdeaf, onde coordena projetos de P&D, produzidos softwares técnicos, científicos para as indústrias de óleo e gás, construção civil, manufatura e logística. Os projetos envolvem colaborações com demais professores e órgãos da PUC-Rio. Paula é doutora e mestre em informática, com ênfase em computação gráfica pela PUC-Rio. E, mais uma vez, eu gostaria de agradecer ao professor Paulo, né, por aceitar esse convite. E agora eu vou passar a palavra para ele e vou pedir que vocês deixem as perguntas no chat, que no final a gente vai ter aquela sessão interativa de perguntas e respostas, e depois eu vou ler para ele as perguntas, ok? Obrigada, pessoal. Beleza. Obrigado, Juliana. Boa tarde a todos. No final eu vou tocar um pianinho aqui também, tá? Então fique até o final. É um prazer estar aqui. Eu vou falar sobre um assunto que, na verdade, envolve aí várias linhas de pesquisa que eu tenho trabalhado, que é justamente essa união desses dois mundos de computação gráfica e IA, né? Muito motivado pela área que eu atuo. Né, ligando ali a indústria com a universidade, né, através do Instituto Tecgraph, né, nessa área que a gente chama de engenharia digital, ou digital engineering. Então, resumindo um pouquinho sobre mim, a Juliana já fez uma palhinha, né, eu atuo como professor do quadro principal do Departamento de Informática, minha grande área de pesquisa foi por muito tempo computação gráfica, né? E hoje também estou envolvido bastante com inteligência artificial. E eu gosto muito é da interseção, né, entre esses dois mundos. Tá? E eu atuo também como gerente de projetos no Instituto Tecgraph, que é um órgão da PUC, né, que conduz pesquisas e desenvolvimentos de softwares junto com parcerias com empresas para resolver problemas reais, né, da indústria. Então, as minhas grandes áreas assim de paixão dentro de computação gráfica, seria a renderização 3D, que é como que eu consigo exibir imagens tridimensionais no computador, que aí entra toda aquela história de jogos, mas também vários outros tipos de algoritmos e técnicas para visualização tridimensional. Outras duas áreas chamadas visualização de informação, que é como que eu transformo uma informação em algo que pode ser apresentado visualmente para entender melhor aquela informação. Então, um exemplo seria como que eu posso exibir um gráfico que melhor chama atenção para características de um conjunto de dados. E a visualização científica, que é onde a gente tem informações que muitas vezes estão associadas a um domínio físico, uma área, um volume, um objeto físico, e você quer apresentar essa informação de uma forma visual para melhorar o entendimento, né, daquele objeto. Então, por exemplo, a gente tem uma viga, a gente faz uma simulação de tensões naquela viga, e eu quero fazer uma visualização dessas tensões, né, naquele objeto tridimensional para entender melhor como essa informação se encontra ali. Tá? Do outro lado do ringue, a gente tem a área de ciência de dados, a área de inteligência artificial, né, onde eu gosto de atuar principalmente na parte de análise de dados, né, e aprendizado profundo. Tá? Que é uma sub-área do aprendizado de máquina, né, que por sua vez é um campo específico da inteligência artificial, né, envolvido com fazer com que as máquinas aprendam a resolver problemas com base em dados. E aí no meio a gente tem algumas áreas que particularmente usam conhecimentos desses dois mundos, tanto de computação gráfica quanto de IA. Principalmente aqui eu estou destacando a área de visão computacional, onde a gente usa a inteligência artificial para conseguir entender imagens e fazer com que o computador identifique objetos ou interprete, né, esse tipo de informação. E a área de geometria computacional, onde a gente trabalha com representações de formas geométricas e a gente quer entender essas formas geométricas, a gente quer transformar essas formas geométricas. E mais uma vez, o uso da inteligência artificial tem sido cada vez mais
predominante nessa área. Bom, e aí antes de falar exatamente das pesquisas e do que eu faço, vou primeiro explicar esse conceito de engenharia digital, que é o grande motivador por detrás das pesquisas e como que através disso a gente vai juntar esse mundo de computação gráfica e esse mundo de inteligência artificial. Voltando para a ideia de indústria 4.0. Então, você já deve ter ouvido falar da expressão revolução industrial, a primeira revolução industrial, a segunda revolução industrial, né? Então, virou uma certa o conceito, né, que as pessoas falam, onde você tem uma grande disrupção, uma grande transformação na tecnologia utilizada para processos de manufatura, processos de produção, onde você usa novas tecnologias e tem um ganho, um salto muito grande, né, na maneira como as coisas são feitas. Tá? Então, a gente fala aí de revolução industrial, primeira revolução industrial, segunda revolução industrial, era o vapor, era a linha de produção, né, a informática, e aí existe, hoje em dia, o conceito da quarta revolução industrial, que seria o uso dessas tecnologias que estão destacadas aqui na esquerda no desenho, né, Big Data, nuvem, inteligência artificial, IoT, cloud, robótica, então uma série de outras tecnologias que o conjunto delas permite, né, criar novos processos de manufatura, de fabricação, de gestão de ativos. Aí a gente tem essa palavrinha ali, smart assets, que seriam os nossos ativos inteligentes, que a gente consegue, de alguma forma, monitorar e entender de um nível muito mais profundo do que era possível antes, né, da grande revolução de computação que a gente vive hoje. Tá? Então, dentro desse conceito de indústria 4.0, existe um termo, né, uma palavrinha chamada digital twin, ou gêmeo digital, né, que é justamente essa ideia de que eu tenho um ativo físico, aqui na figura na esquerda, uma fábrica, uma refinaria, uma planta industrial, mas pode ser qualquer tipo de ativo, pode ser um motor, pode ser um veículo, pode ser um prédio, uma rodovia, né? Então eu tenho algo que eu construí e que eu quero monitorar, eu quero analisar, eu quero manter ao longo de vários anos, né? Otimizar o uso daquilo. E aí a gente faz o quê? A gente constrói uma réplica virtual desse ativo no computador, e nessa réplica virtual, então, a gente é capaz de aplicar todos aqueles algoritmos, aquelas tecnologias de simulação, de otimização, de inteligência artificial, de computação gráfica, para entender o comportamento daquele ativo, simular situações diferentes, gerar cenários alternativos, fazer otimizações, tirar insights em cima de dados que estejam sendo monitorados, né, sensores que estejam gerando informações ali em tempo real. Então, a gente tem um mundo virtual que a gente consegue analisar melhor o mundo real e tirar insights para melhorar o mundo real. Tá? Esse é o nosso gêmeo digital. Então, dentro dessa ideia, dessa filosofia de um gêmeo digital utilizando tecnologias da indústria 4.0, a gente pode aplicar esse conceito de gêmeo digital para vários tipos de cenários de engenharia. E aí, aqui eu estou colocando alguns exemplos, né, de onde esse conceito de gêmeos digitais podem ser aplicados, onde esse conceito de indústria 4.0. E aí eu vou usar esse termo engenharia digital, seria a aplicação desses conceitos de gêmeos digitais e de indústria 4.0 em diferentes indústrias. Então, aqui eu estou dando um exemplo de instalações industriais, estruturas civis, sistemas de produção e também o setor de transportes e logísticas. Mas existem várias outras possíveis aplicações desse conceito. Tá? Então, de uma maneira geral, a gente pode tentar simplificar numa visão bem macro e dizer que a gente tem um ativo, algo que a gente vai querer projetar, a gente vai querer construir, a gente vai querer manter e operar ao longo do tempo, e depois a gente vai querer, eventualmente, desativar, demolir ou renovar aquele algo, né? Então, essa metáfora, esse ciclo, vale para todos os exemplos do slide anterior e para vários outros, onde eu tenho uma instalação, eu tenho um prédio, eu tenho algo que eu vou querer fazer tudo isso no mundo digital, de uma forma muito mais eficiente e inteligente, e usar esse mundo digital para tirar insights e melhorar o meu mundo real. Tá? Isso seria o conceito de engenharia digital, fazer todo esse ciclo, né, de uma forma digital.
E aí, os grandes desafios ao aplicar esse conceito de engenharia digital é que muitos dos ativos hoje em dia já foram construídos, né? A gente já tem uma fábrica pronta, a gente já tem um prédio, a gente já tem uma ponte, a gente já tem um navio. E aí, como é que você faz para aplicar esse conceito de engenharia digital, de digital twin, de indústria 4.0 para esse tipo de instalação que já existe, né? E aí você começa com um ciclo, né, de melhoria contínua, que começa partindo do lado esquerdo aqui, que seria o mundo físico, e o seu primeiro passo é você digitalizar esse mundo físico, transformar esse mundo físico no mundo virtual, né, e depois utilizar esse mundo virtual para fazer análises e visualizar os resultados dessa análise de uma forma inteligente, tá? E a cada uma dessas etapas você vai ganhando mais maturidade, você vai ganhando uma capacidade maior de inteligência em cima do seu ativo. Ele vai se tornando cada vez mais digital, cada vez mais inteligente, tá? E essas são as grandes linhas aí de atuação, né, que eu participo, né? Como que a gente pode melhorar o processo de digitalização de ativos? Como que eu posso trabalhar com ativos que já foram digitalizados para tirar insights? Né, e como que eu posso apresentar essas informações de uma forma interessante e intuitiva para que o tomador de decisão especialista, né, saiba ali qual é a melhor mudança que ele tem que fazer para que a fábrica agora produza mais do que ela está produzindo hoje, por exemplo. E aí agora eu vou então falar brevemente alguns highlights aí, alguns exemplos de pesquisas que eu já fiz ou que eu tenho feito nessas áreas, para vocês verem como que isso se materializa, né, em assuntos que são trabalhados aí na PUC, como assuntos de disciplinas, trabalhos de mestrado, de doutorado, artigos científicos que a gente tem feito e que servem de referência de oportunidade para vocês que tiverem interesse em computação gráfica e/ou em inteligência artificial, né? Vocês podem encontrar aqui temas interessantes e que talvez você tenha interesse de trabalhar na sua própria pesquisa. Então, na área de digitalização, né, uma metáfora, uma metodologia que a gente usa bastante é o tal do Building Information Modeling. Building Information Modeling é um outro nomezinho, né, é um conceito criado especificamente na área de engenharia civil, que basicamente é uma analogia do que eu acabei de falar. A gente quer sair do mundo real para o mundo virtual e criar um modelo digital inteligente que representa um ativo, um prédio, uma ponte, uma coisa assim. Só que é um conceito bem específico na área de construção civil. Então, a gente trabalha muito nessa ideia de auxiliar a área de engenharia civil a criar esses modelos digitais, tá? E aí, alguns exemplos aqui do que a gente já fez. A gente já fez alguns trabalhos com prédios históricos aqui do Rio de Janeiro. Então, nós já fizemos escaneamentos e reconstruções virtuais do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Na época, a grande motivação era fazer inspeção e manutenção do domo principal do teatro. Vocês estão vendo aqui na direita, é uma reprodução escaneada a laser desse domo. Aqui na direita temos o prédio solar Grandjean de Montigny, na PUC, que é um prédio tombado, patrimônio histórico da cidade, e que nós também participamos aí de um projeto para digitalizar essa construção de modo a auxiliar a manutenção, né, desse edifício histórico, né? E mais uma vez tem aqui um exemplinho, né, do modelo 3D que a gente é capaz de reconstruir usando tecnologia de escaneamento laser. Em ambos os casos aqui, tanto drones fazendo esse escaneamento, como também scanners que você carrega na mão e vai caminhando e vai escaneando, tá? Outros projetos que a gente já fez foi relacionado com a ponte estaiada do metrô, que fica na Barra da Tijuca, logo ali no início da Barra. Muitos de vocês já devem conhecer. E a gente fez um trabalho de levantamento inicial, né, de possíveis fissuras ali na estrutura de concreto. Calma, né, nada demais, é só mesmo inspeção de rotina, né, é onde a gente utilizou drones e a gente trabalhou com algoritmos que pudessem, de forma automatizada, processar as imagens que os drones captaram e, através de inteligência artificial, identificar o que a gente chama de patologias, que são esses pequenos danos na estrutura, e medir, né, essas pequenas rachaduras e auxiliar o engenheiro civil a avaliar se aquilo é algo que necessita de uma manutenção, se aquilo faz parte da degradação natural da estrutura, e por aí vai, né, tirar esses insights.
Outro exemplo, a gente também fez um trabalho já de captura do Cristo Redentor, que fica lá no alto do morro. Então eu brinco que a gente tem o um modelo 3D real do Cristo, né? E a gente capturou e reconstruiu o modelo da estátua usando drones, fazendo diversos voos e tirando várias fotos, e através de técnicas de comparação e cruzamento dessas imagens, a gente consegue recuperar informação de profundidade e com isso construir a superfície ali do objeto tridimensional. Tá? Então foi um outro trabalho bem legal que a gente fez. E aí, uma outra linha que também utiliza esse tipo de tecnologia, agora mais especificamente na área de petróleo, né, a gente tem um desafio um pouco similar ao Cristo ali, que é uma estrutura que fica de difícil acesso, né? Aqui eu estou mostrando exemplos de equipamentos submarinos que são instalados num campo de petróleo. E aí você quer poder inspecionar e monitorar a condição física desses equipamentos submarinos. Eles podem ficar, dependendo do campo, a milhares de metros abaixo da superfície da água, né? Então, a milhares de metros de profundidade. E é uma área que você só consegue chegar com veículos robóticos, né? Que a gente chama de UAVs ou os famosos ROVs, né? E aí a ideia, né, na pesquisa aqui foi como que eu posso capturar essas informações e reconstruir a geometria tridimensional desses objetos submarinos e processar automaticamente esses dados para identificar quaisquer anomalias. Será que tem alguma avaria? Será que tem alguma corrosão inesperada? Será que tem uma parte ali que não está posicionada corretamente, sofreu algum dano físico? Então a gente também aplica esse tipo de tecnologia de digitalização para isso. Bom, e aí passando para o próximo tópico, onde agora eu vou falar das análises que a gente pode fazer em cima desses dados digitais, né? Então, voltando novamente para a história dos drones, uma coisa que a gente tem trabalhado bastante é automatizar inspeções visuais. Então, em diversas indústrias, seja construção civil, seja fábricas ou refinarias de petróleo ou de outras plantas industriais, você sempre tem processos de inspeção rotineiros, onde profissionais vão a campo e tiram fotos e usando a experiência deles, olhando para essas imagens, tentam inferir a situação ali, a condição física dos componentes, né? Será que esse objeto está se degradando? Os objetos muitas vezes são compostos de metais e aí eles sofrem ação de corrosão. Isso é particularmente crítico quando a gente fala de plataformas de petróleo, que são navios que ficam no alto mar, então você tem ali a ação da água salgada, né, tornando a corrosão ainda mais crítica, né? E aí você quer, de alguma forma, automatizar esse processo, porque são muitos objetos, muitos componentes que têm que ser inspecionados. Essas inspeções, essas imagens, são muitas imagens, você precisa de muitos profissionais para fazer isso. Às vezes é difícil acesso a certos lugares nessas instalações. Então, tem questões de segurança também. Você não quer expor o profissional a certos locais que estão sujeitos a alta temperatura, né, ou riscos ali de alguma coisa, a algum acidente, né? Então, por conta de diversos fatores, é interessante a gente aplicar a inteligência para processar essas informações e gerar automaticamente insights, né? Então, aqui tem um exemplinho, por exemplo, onde a gente está detectando automaticamente zonas de regiões de corrosão, né, num objeto, para depois isso ser tratado, né, e ser planejada ali uma atividade de manutenção para consertar essa parte, né, do objeto. E aí aqui algum exemplinho, algumas palavrinhas, né, que alguns de vocês devem conhecer, tipos de redes neurais que a gente já testou num pequeno projeto que a gente fez. A gente estava tentando encontrar ali a melhor combinação de rede com função de loss, com técnicas para melhorar ali com poucos dados. Então, não se preocupe se vocês não entenderem esses termos todos. A ideia é só mostrar que existe, né, o potencial muito grande de aplicar várias técnicas de inteligência artificial para identificar automaticamente problemas nessas imagens. Tá? Então, aqui mais alguns resultados, mostrando em verdinho aqui as manchas, né, as regiões que a IA conseguiu detectar automaticamente a presença de corrosão. E a partir disso a gente pode gerar métricas, a gente pode gerar insights e identificar automaticamente quais são os objetos que necessitam de mais manutenção, por exemplo. Além de corrosão, a gente pode trabalhar com vários outros tipos de degradações que os objetos sofrem. Então, voltando para a história do concreto, já comentei rapidamente de fissuras quando eu falei da ponte do metrô,
né? A gente tem outros tipos de problemas que podem acontecer, flambagens, empenamentos, placamentos, degradações em nichos. Então, são vários tipos de problemas específicos que, se você tiver um colega de engenharia civil, ele vai saber te dizer, né, um monte, né, de coisas que podem acontecer e que a área de engenharia civil estuda. E a gente aqui entra com a tecnologia, com a inteligência, para identificar esses problemas e auxiliar o engenheiro a analisar a severidade desses problemas. Além disso, esse tipo de tecnologia de processamento de imagem inteligente também pode ser usado para outras situações. Aqui eu estou falando de segurança, né, em áreas de trabalho. Então, você tem a possibilidade de identificar automaticamente se trabalhadores estão usando equipamentos de proteção adequado, se os trabalhadores estão em áreas que teriam sido isoladas por questões de segurança, porque existe uma máquina pesada operando naquele local, então o trabalhador não deveria estar naquele local. E também para rastrear a utilização de materiais, né, no campo e também no estoque, para que você tenha vamos dizer assim, uma informação mais precisa de onde estão os insumos que você precisa numa obra, por exemplo. Tá? Mais outras coisas que a gente pode fazer dentro desse grande leque de visão computacional. Agora, uma outra área, a área de distribuição de energia elétrica. Aqui estamos falando de linhas de transmissão que se estendem por quilômetros e quilômetros, e é mais uma estrutura, é mais um ativo que a gente quer digitalizar e manter de uma forma inteligente, né? Então, por exemplo, você quer avaliar se não está tendo uma espécie de curto ou de sobrecarga em algumas conexões elétricas aqui nos postes, que pode gerar eventualmente um superaquecimento, ou uma falha e eventualmente um rompimento de algum cabo, ou talvez até mesmo incêndio. Então, você pode utilizar, por exemplo, drones que vão rapidamente fazer captura desses tipos de dados, usando os vários tipos de sensores. Então, aqui, né, vocês estão vendo imagens que são capturadas por câmeras que olham por vários espectros, né, câmeras térmicas, câmeras que olham para outras frequências de ondas eletromagnéticas, que a gente chama de câmeras hiperespectrais, e que conseguem dar mais ênfase, né, destacar melhor certos problemas, né, dessa área aqui de distribuição elétrica. E aí, no fundo, tudo são imagens. Então, a gente pode aplicar essas mesmas técnicas de processamento de imagem para isso. Tá? Bom, outro exemplo, né, desse uso de inteligência para imagens, também falando de grandes extensões, é as chamadas faixas de servidão. Né? Quando você tem um duto, seja ele de gás ou de óleo, né, que vai transmitir, né, vai carregar, né, algo que está sendo produzido numa refinaria para ser depois distribuído numa outra região, esses dutos eles ficam abaixo do solo e eles se estendem por quilômetros e quilômetros de distância, e é a responsabilidade da empresa que cuida todo esse sistema de distribuição garantir que esses dutos estão bem protegidos de ações, né, de intempéries e outras questões que podem danificar esses dutos e eventualmente causar vazamentos. Então, é importante delimitar essas áreas, essas faixas no entorno por onde o duto passa. E, mais uma vez, é uma espécie de ativo que a gente quer manter. A gente quer saber se essas faixas estão adequadas, estão de acordo com todos os critérios de segurança. Então, aqui, o que que a gente faz? A gente pode voar com um drone, capturar um monte de foto, transformar essas fotos num grande mapa virtual daquela faixa de servidão, e usar isso para gerar informação de profundidade, de informações tridimensionais e também para detectar automaticamente situações indesejadas. Por exemplo, se você tem uma vegetação muito grande que está nascendo no local, se você tem uma árvore nascendo, a árvore muito grande vai ter uma raiz provavelmente muito profunda. E essa raiz pode, com o tempo, causar danos físicos no duto. Então, não é de interesse ter esse tipo de vegetação muito grande no local daquela servidão. E é a natureza, a gente não sabe, né? Amanhã pode uma semente cair ali e nascer uma árvore. Então, isso tem que ser realocado para outro lugar. Às vezes, você tem situações de chuvas, e aí acúmulos de águas podem acontecer, e a água pode causar erosão ali no local, e mais uma vez, né, fazer com que o solo se mova, e com isso o duto sofra algum dano. Então, são várias questões que, de novo, o computador pode automaticamente identificar e auxiliar no processamento. Tá? Agora, mudando um pouquinho de assunto, além de falar de imagens, né, uma outra área que a gente também trabalha nessa linha de análises inteligentes é relacionado à manutenção preditiva e diagnóstico da condição da operação de equipamentos industriais.
Então, a gente tem diversos sensores que já são utilizados para monitorar o funcionamento de uma fábrica, de uma indústria, de uma refinaria, e esses sensores já fazem parte de um complexo sistema de controle e automação, né? É isso que o pessoal de engenharia de controle e automação estuda. E o que a gente pode fazer? A gente pode agregar uma inteligência extra nesses sistemas para tentar prever situações futuras ou simular cenários. Então, a gente pode eventualmente descobrir que certos padrões de comportamento no equipamento antecedem uma possível falha. Então, quando aquele padrão começa a acontecer, você já pode gerar um alerta e dizer: opa, é melhor você ir lá e fazer uma manutenção naquele componente antes que ele sofra uma falha mais crítica. Tá? A gente chama isso de manutenção preditiva. Tá? Então, são outras técnicas, outras áreas, aqui falando muito mais de processamento de séries temporais, né, que a gente também trabalha. Tá? E um pouco nessa linha também de séries temporais, tem um outro trabalho bem interessante que a gente tem trabalhado, que é numa outra área, né, ligada à logística, e aonde a gente está trabalhando com empresas de mercado, de distribuição de produtos, de industriais e tal, com frotas de centenas, dezenas de veículos. E essas empresas, elas querem, né, que os veículos delas tenham uma operação mais eficiente. O que significa isso? Não só mais eficiente, é mais sustentável para o meio ambiente. Então, a gente quer que esses veículos, são caminhões, né, basicamente, eles emitam menos gases poluentes e eles consumam menos combustível. Isso é bom para a empresa, que vai diminuir os custos dela com combustível, e é bom também para a pegada de carbono ali da empresa para o meio ambiente. Então, o que a gente tem trabalhado é com a possibilidade de adicionar sensores nesses veículos que vão medir a quantidade de gases poluentes que os veículos estão captando, cruzar esses dados com vários outros dados que a própria empresa já controla, né? De qual veículo foi para onde, em que dia, quantos quilômetros ele percorreu, qual motorista que percorreu, qual é o tipo do veículo, qual era a carga que ele estava transportando, várias outras informações, e a gente consegue cruzar isso, né, numa análise multivariada, e tirar insights, por exemplo, de quais são os fatores que estão mais afetando o consumo de um certo veículo. A gente pode gerar alertas automáticos para situações onde o veículo rendeu abaixo do esperado, e eventualmente também prever situações futuras. Então, auxiliar a empresa a alocar os recursos dela. Se eu preciso fazer uma viagem pela rota tal para entregar o produto tal para um cliente tal, qual o melhor veículo que eu deveria utilizar? Né? Então a gente consegue fazer esse tipo de previsão também. Tá? Bom, e aí, finalizando, a terceira grande área, né, a área de visualização, é onde esses gráficos, essas imagens todas, né, vão ser importantes, porque a gente tem sempre uma pessoa, né, envolvida na interpretação desses resultados e na tomada de decisão desses resultados. Então é fundamental a gente conseguir consolidar essas informações, que muitas vezes são muito numerosas, né, em algo que intuitivamente um ser humano consegue perceber ali, né, algo relevante, tá? E aí, alguns exemplinhos específicos nessa área, além de todas as imagens que eu já mostrei, né, a gente já trabalhou com um desafio que era para fazer o planejamento da sequência de montagem de equipamentos numa fábrica, numa refinaria, né? E aí você tinha a visão tridimensional de como a refinaria ia estar pronta, e você tinha um planejamento ali, a sequência de tarefas que seriam feitas, a ordem com que os objetos e equipamentos iam ser instalados. Mas você não tinha uma visão que juntasse esses dois mundos, a visão temporal com a visão espacial. E aí a gente propôs algumas visualizações, que vocês estão vendo aí nesse slide, né? Aonde a gente consegue fazer uma animaçãozinha como se fosse um Tetris, né, para ilustrar a sequência com que os objetos vão sendo montados. Claro que eles não vão ser montados assim, caindo do céu, mas essa visão mais intuitiva permite que o usuário consiga criticar certas situações indesejadas. Então, por exemplo, eu tinha dois equipamentos previstos para serem montados no mesmo local em épocas muito próximas. Então, o que que ia acontecer? Sem essa visão espacial junto com a visão do tempo, você olharia no espaço e veria que eles estão em locais diferentes. Você veria no tempo, você veria que eles estão planejados em datas diferentes, você achar que está tudo bem. Mas ao juntar esses dois, você vê que na verdade existiria uma sobreposição na hora que essas instalações fossem feitas, e aí o segundo equipamento ia atrasar a instalação. Então você tem um prejuízo, né, uma demora inesperada na montagem da sua refinaria,
por causa dessa questão, né? Então, esse tipo de visualização auxiliou, né, os engenheiros a identificarem essas situações, né, de inconsistências no planejamento da instalação da instalação. Então, aqui vários outros exemplinhos de situações, problemas que eles perceberam, né, em dados, aqui dados reais, é um modelo tridimensional, preciso de uma refinaria que ia ser construída, visualizando um cronograma que de fato foi utilizado na obra da construção daquela refinaria. Bom, a gente pode extrapolar essa ideia de como que eu combino esse desafio, né, de como que eu combino uma visão espacial com uma visão não espacial, não é uma visão de gráficos, para vários outros problemas, vários outros cenários, né? Então, a gente chama de Data Rich 3D Visualizations, né? Seria como que eu consigo fazer uma visualização 3D que agrega uma riqueza de informações muito grande. Então, eu posso colorir os objetos de acordo com algum critério, eu posso botar íconezinhos, eu posso criar gráficos. Tem várias e várias técnicas de visualização de informação que podem ser utilizadas e também de interação com o usuário, para o usuário poder rapidamente navegar e encontrar os problemas e o sistema guiar o usuário para onde ele tem que olhar, né? Tudo isso para auxiliar o entendimento de um problema ou o planejamento de uma atividade, né? Ou a gestão de alguma coisa que está sendo feita remotamente, tá? Então, isso, de uma maneira geral, é uma área com bastantes desafios, vários desafios aqui. Bom, e tudo isso só é possível se a gente conseguir visualizar esses modelos CAD, esses modelos 3D dessas instalações, de uma forma eficiente, né? Os modelos são muito complexos, a quantidade de geometrias de objetos é muito grande porque eles são muito precisos. São modelos que representam de fato a realidade. Cada componentezinho, cada equipamentozinho, às vezes até cada parafuso está representado de uma forma tridimensional. Então, é um desafio conseguir processar isso de uma forma eficiente num computador, né, para que o usuário consiga navegar e entender aquele mundo digital. Tá? Então, uma outra linha é justamente como que a gente pode trabalhar com algoritmos de computação gráfica para tornar a representação desses modelos 3D mais leve para o computador e, ao mesmo tempo, melhorar o desempenho com que o computador consegue exibir essas imagens tridimensionais. Tá? Então, aqui alguns exemplinhos de alguns trabalhos que a gente já fez. Tá? E isso motivou a gente também, aí um pouco na linha de novo, de inteligência artificial, porque uma observação que a gente fez, por exemplo, isso daqui é uma plataforma de petróleo, né? Existem muitos objetos 3D repetidos nesse modelo virtual de uma plataforma de petróleo, né? Só que eles estão, de fato, duplicados na memória. Então, você tem certas formas geométricas, por exemplo, cilindros. Imagina que você tem um monte de tubulação. Existem vários e vários cilindros aqui que estão representando esses vários trechos de tubulação. Mas são todos meio que cópias da mesma forma geométrica. É tudo cilindro. A diferença é aonde que aquele cilindro está no espaço, qual é a posição dele, qual é a dimensão dele. Então, a gente tem a possibilidade de ser mais eficiente se a gente pudesse identificar todos os objetos que são repetidos, né, e representar isso de uma forma mais esperta. Em vez de duplicar a informação de dois cilindros, eu posso dizer que, na verdade, eu tenho um cilindro e ele está localizado em lugares diferentes. E, para fazer isso, eu preciso de menos dados, menos informação. Então, isso economiza memória e isso deixa o desenho mais eficiente. E aí, o que que a gente tem trabalhado é como que eu posso usar a inteligência artificial para detectar essas similaridades, esses objetos tridimensionais que são equivalentes, de modo a simplificar o modelo 3D, identificar essas redundâncias na informação. Pensa que é como se fosse uma espécie de zip, né? A gente está tentando identificar ali informações redundantes para gerar uma versão mais compacta daquele modelo 3D. Então, existem já várias redes neurais específicas para isso na área de processamento geométrico com aprendizado profundo, que a gente chama de geométrica deep learning, que são redes neurais que trabalham com nuvens de pontos, que representam ali as superfícies dos objetos e que conseguem dizer se uma certa nuvem de ponto é similar a uma outra nuvem de ponto. E a gente consegue usar esse tipo de técnica, né? A gente criou ali diversas metodologias em cima desse tipo de algoritmos que consegue detectar dentro de um universo de vários objetos que compõem uma plataforma, uma refinaria ou qualquer outro tipo de modelo tridimensional, a gente consegue usar esses algoritmos de inteligência artificial
para detectar objetos repetidos e gerar, então, uma versão simplificada desses modelos. A gente já tem trabalhos com métodos supervisionados, que seria você fazer um treinamento de inteligência artificial, onde você tem que alimentar a máquina com o resultado esperado, então isso é mais custoso, você tem que previamente ter um gabarito pronto. E a gente já fez também soluções que tiveram um ótimo desempenho para o que a gente chama de aprendizado não supervisionado, que é quando a própria máquina consegue aprender sozinha, sem necessidade de você alimentar ela com o gabarito, né? Então isso é muito interessante, porque amanhã você tem uma outra instalação industrial que você quer trabalhar, você não precisa retreinar a máquina, ela não tem que reaprender tudo do zero, tá? E você não precisa trabalhar com aqueles modelos mais complexos, tá? Então, aqui só alguns números, de novo, né? Não é importante aqui o detalhe dos termos e tal, é só para vocês terem uma noção de que a gente consegue reduzir em 80%, né, a memória necessária para representar um modelo CAD super complexo, ou até mesmo 97%, dependendo da característica ali do modelo e dependendo se a gente está usando uma técnica supervisionada ou não supervisionada. Então, se você tem um modelo que ocupa 50 GB de memória, né, ele pode ser reduzido para 3% disso, né, vão ser algumas centenas de megabytes ali para representar aquele modelo. Tá. Bom, então esses são alguns exemplos, né, não é tudo, mas é só uns highlights, assim, melhores momentos, de várias pesquisas, vários assuntos que eu tenho trabalhado, que juntam, como eu falei lá no início, essa área de computação gráfica com inteligência artificial, motivados, como esse pano de fundo, por esse conceito de engenharia digital. Tá? Então, resumindo tudo num único slide, né, os grandes desafios de pesquisa têm a ver com essas perguntas que estão aqui na esquerda, né? Como digitalizar o mundo real? E aí existem técnicas de escaneamento laser, de fotogrametria, que é você trabalhar com imagens para gerar informação tridimensional, nuvens de pontos, né? Como que eu posso diagnosticar problemas nos meus ativos, né? Processamento de imagem, visão computacional, são vários exemplos lá que eu apresentei. Como que eu posso entender, otimizar e prever o comportamento desses ativos? E aí a gente entra na área de análise de dados, de séries temporais, de inteligência artificial. Como que eu posso, então, comunicar e analisar essas informações, que é as áreas de visualização de informação e visualização científica, e como que eu posso apresentar isso de uma forma eficiente, né, na tela do computador, né, principalmente trabalhando com informações tridimensionais, que são as áreas ali de render em tempo real, né, e geometria computacional, tá? Então, esse é um resumão, né, dos diferentes assuntos que eu tenho pesquisado, com alguns exemplinhos reais, né? O bacana, que me motiva muito, é que a gente trabalha com situações reais, a gente trabalha com empresas reais, com problemas reais, e o que a gente faz na pesquisa se reflete em melhorias para o mundo real, melhorias para a sociedade, melhorias que vão diminuir as emissões de poluentes nos veículos, melhorias que vão evitar que um acidente aconteça, né? Então a gente está sempre ali contribuindo para uma coisa significativa, né, para a sociedade. Tá? Eu não coloquei nesses slides, mas eu também estou trabalhando no, em outros desafios relacionados à área de exames médicos. Então, se algum de vocês tiver interesse, quiser me procurar, tá? Eu tenho uma parceria com o INCA na área de exames para pacientes que sofreram de alguma espécie de câncer, né? Então, de novo, é nessa linha de aplicar inteligência artificial para automaticamente identificar informações importantes em imagens, né? Então, é mais um assunto super relevante, assim, que a gente fica super feliz de contribuir, né? E tem outras áreas que também são assuntos que me interessam, a área de ética na IA, né? Como que eu posso, por exemplo, nesse mundo aí de medicina, né? Eu preciso ter uma certa segurança de que a minha inteligência artificial está tirando conclusões razoáveis, está gerando um diagnóstico adequado, né? Então, como medir isso? Como saber se a minha inteligência artificial, ela tem algum viés, ela tem alguma incerteza ou ela é confiável, né? Então, esse é um desafio, tá? E também na área de IA segura, né? Que seria assim, a minha IA, ela é a prova de sabotagem, ela é a prova de, ela vai se comportar bem, né? Então, uma analogia seria um ChatGPT que responde uma informação errada, né? Como que eu posso, de alguma forma, fazer com que a minha IA não preveja algo errado ou não seja sensível
as diferenças ali no, nos dados de entrada dela que possam levar ela a tirar conclusões erradas. Tá? Então, isso vale também, por exemplo, para fazer um monitoramento de sensores de uma fábrica e erroneamente dizer que está tudo bem, quando na verdade pode acontecer um acidente a qualquer momento. Né? Então, esse tipo de tópico também me interessa bastante. Tá? E é isso. Vou deixar aqui a propaganda do Instituto TechGraph. Né? A gente está sempre trabalhando com vários projetos de pesquisa, com várias empresas. Aqui na direita, alguns exemplinhos. Né, de empresas que a gente já atuou, tá, tem atuação ainda, né, e o TechGraph é essa oportunidade de vocês trabalharem num assunto legal, numa coisa que tem essa motivação do mundo real e que pode enriquecer até a sua dissertação de mestrado, sua tese de doutorado, né, com dados mais ricos, mais interessantes, né, que você vai poder explorar na sua pesquisa e na pós-graduação da PUC. E é isso, obrigado. Muito obrigada, Paulo. Eu vou iniciar agora a sessão de interativa, né, de perguntas e respostas. Eu já vou fazer o link ali com o seu último slide, né, com essa pergunta aqui do Matheus. Você chegou a mencionar, né, na área de saúde, que tem alguns projetos, e ele perguntou aqui sobre a possibilidade dentro da medicina. Se é possível utilizar as mesmas técnicas para prever possíveis doenças. Sim, com certeza, existem muitas pesquisas sobre isso no mundo, né? É uma área enorme, né, quando a gente fala medicina, né? Basicamente, né? Muito, muito desafio nisso. E a inteligência artificial já está, né, no nosso dia a dia, a gente já está vivendo isso, não importa de qual área você é, mesmo que você não seja de computação, você acaba utilizando esse tipo de ferramentas, tem se tornado cada vez mais algo que ajuda diversos profissionais em diversas né, áreas, direito, medicina, tudo mais. Então, com certeza, tá? E aí existem vários e vários assuntos. Minha grande dica para alunos, né, na PUC é encontrar ali um desafio que você acha interessante, um desafio que você gosta, um assunto que te interessa por algum motivo pessoal ou que você ache importante, né, e tentar focar, né, naquele ponto específico, naquele desafio específico. Então, vou dar um exemplo, né, que eu falei do que eu estou trabalhando mais agora, que é um tipo específico de exame para pacientes ali que sofreram certos tipos de procedimentos, sofreram certos tipos de doenças, e mesmo assim, dentro desse universo bem pequeno, dentro da área da medicina inteira, existem dezenas de desafios ali para serem resolvidos, né, o potencial ali de várias teses de mestrado, de doutorado só nesse assunto. Então, é um mundo muito grande, né, de oportunidades, que está só começando. Eu acho que tem muita coisa ainda que a IA pode ajudar. E eu acho que é super válido qualquer um de vocês que tem interesse de trabalhar com isso. Tá? E não só eu, mas outros professores aqui na PUC também têm parcerias com várias áreas, né, relacionadas à medicina. Perfeito. Uma outra pergunta do Luiz Fernando foi se há projetos envolvendo campos de radiância neural. Sim. Próxima pergunta. Assim, a gente está trabalhando um pouquinho com NURBS também, principalmente como a gente fala muito de escaneamento, de nuvem de pontos, né, de outras formas de aquisição de dados reais, né, os NURBS têm entrado ali como possíveis alternativas para representar essas informações, talvez fazer uma visualização um pouco diferente. Então, é mais uma das várias ferramentas ali na gaveta que a gente pode utilizar. Né, dependendo do problema, e pode agregar ali alguma coisa interessante. Então, principalmente, minha resposta é principalmente nos assuntos ali, nos desafios relacionados com escaneamentos, né, de objetos, seja um equipamento submarino, seja uma ponte, né, nesses pontos. Perfeito. O Daniel Lourenço, ele está perguntando na área de processamento de imagens, né?
quais seriam as técnicas para diminuir os ruídos e ter uma melhor qualidade dos dados obtidos? Acho que são vários. Esse é um ponto interessante. Deixa eu pegar aqui um livro. Um ponto interessante aí que eu vou fazer um gancho, depois, e eu vou responder, é que muitas das vezes a gente fica muito obcecado, porque a gente é de computação, no algoritmo, na técnica, no modelo de inteligência artificial e como que ele pode ser melhor e tirar um resultado melhor, mas a gente esquece um pouquinho que esses modelos, né, são muito baseados nos dados, na qualidade dos dados que eles trabalham. Então, tem aquela velha frase que já está batida de garbage in, garbage out. Né? Então, existem outras linhas de pesquisa, você pode fazer sua tese nisso, de como que eu posso medir a qualidade de um dataset, como que eu posso garantir a qualidade de um dataset, como que eu posso melhorar ali, consertar, gerar novos dados, ou então tirar métricas para, de alguma forma, ter maior confiabilidade naqueles dados, garantir que não tem viés. Uma série de questões relacionadas aos dados em si, e quando você trabalha, muitas vezes podem dar um ganho até maior do que você trabalhar no seu modelo, no seu rede neural em si. Então, é um assunto super importante, que muitas vezes é meio que passa batido, né, que é trabalhar na qualidade dos dados. Tá? E aí, respondendo especificamente aí, né, tem um monte de técnica, porque antes mesmo de IA, a gente já falava de imagem, a gente já processava imagem no computador há décadas e décadas, né? Então, tem toda uma área de processamento de imagem, que a gente chama, né, como a área mais clássica, onde você consegue detectar ruído, reduzir ruído, passar filtros, processar a imagem para deixar ela melhor. É como se fosse assim, o Photoshop de 10 anos atrás, né? Todas as ferramentas que você conseguiria fazer para melhorar a definição da imagem, deixar ela mais nítida, essas coisas. E, além disso, hoje em dia, né, nos últimos anos, a gente tem essa facilidade, depois que vários algoritmos de deep learning, principalmente, já foram bem estabelecidos, já foram bem pesquisados, hoje em dia a gente tem um leque grande de ferramentas também baseadas em deep learning para você automaticamente remover ruídos de imagem. Você pode treinar uma rede neural para aprender a remover ruídos de qualquer tipo de imagem. Então, você treina ela com várias imagens que, originalmente ou artificialmente, tem ruído, e aí você diz para ela, olha, essa é a minha imagem que eu queria que saísse do outro lado, sem ruído nenhum. E aí a rede aprende a reconstruir aquilo. Tá? Então, desse tipo de exemplo, a gente já pode utilizar, tem várias técnicas já bem consolidadas. Tá? E, por si só, como eu falei, é uma área de pesquisa também. Então, vão ter, talvez, ainda gaps, coisas que as técnicas ainda não conseguiram resolver, ou certos tipos de defeitos em imagens que, talvez, ainda não foram atacados. Vou dar um exemplo. Eu tenho uma câmera que está lá no robô submarino filmando o equipamento submarino. Aí você imagina, eu estou a 2 mil metros de profundidade, a água é curva, é cheio de sedimento voando, é escuro, uma série de problemas nessa imagem, que não é exatamente ruído porque a câmera é ruim. Mas são problemas de qualidade ali que vão atrapalhar a minha percepção do meu equipamento que está ali atrás. E eu quero, de alguma forma, compensar isso, ou tirar isso, ou remover, reduzir a influência desses efeitos indesejados. Né? Então, são coisas muito específicas que talvez ainda não tenham sido exploradas na literatura. Sabe? Então, dependendo do problema, dependendo do desafio, ainda existe muita oportunidade de você pensar em contribuições nessa área, nessa linha. Okay. Essa pergunta aqui do Luiz Felipe, né? Ele fala que achou muito interessante essa detecção de falhas na integridade de prédios, fontes. Essa tecnologia, né, já foi utilizada ou há planos de ser utilizada na avaliação das estradas? Estruturas de prédios ao redor do canteiro de obras do metrô da Gávea. Ele pergunta isso, pois ele consegue ver, né, essas detecções sendo utilizadas como instrumento para o aumento de atenção do governo em relação a essa área de risco. Certo. Eu não tenho gabarito para falar sobre o metrô, a obra do metrô. Tá? Toda a informação que eu tenho é que está tudo bem ali. E aí, se o metrô vai sair ou não vai sair, todos nós estamos juntos no mesmo barco, cruzando os dedos para o metrô sair algum dia.
Eu não sei como que tipo de tecnologias foram utilizadas ali, apesar de ser uma coisa meio que no nosso quintal, né? A gente não estava muito envolvido nisso, então não posso dizer exatamente o que foi feito ou o que poderia ser feito, tá? Agora sim, esse tipo de técnica, eu acho que a gente está vivendo um momento hoje, né, falando de uma forma mais ampla de IA e drones e essas coisas, onde essas tecnologias estão se tornando cada vez mais comuns. Como eu falei, vários profissionais estão utilizando cada vez mais essas ferramentas no dia a dia. Hoje em dia, todo mundo consegue usar um ChatGPT, uma coisa assim. Agora já vem até no próprio Windows, você não precisa nem mais pagar lá para ter acesso. Então, tem várias empresas já no mercado oferecendo serviços de escaneamento com drone. Várias empresas de construção civil antigas já estão utilizando esse tipo de tecnologia. Então, é uma coisa que a gente está justamente agora no momento onde cada vez mais está se tornando comum. Né? Esse tipo de ferramenta. E eu acho que a tendência é cada vez mais isso virar assim, dia a dia, como todo mundo usa computador hoje em dia, né? Vai ser uma coisa que todo mundo vai usar. E hoje em dia a gente vai parar de dar bola para isso, né? Vai ser uma coisa que está lá, né? E a gente vai simplesmente utilizar. Essa daqui é da Mariana Barreto, né? Quais você diria que são os principais desafios que impedem uma integração mais estreita entre a indústria e a pesquisa nas áreas de computação gráfica e IA? Isso aqui, vou ficar o resto do dia aqui falando. Eu Bom, também tenho uma com relação a essa. todo mundo aqui, vamos lá. Mas, assim, o que eu posso destacar, né? Eu acho que existe um pouco de, claro, desconhecimento das soluções e das técnicas, dos algoritmos, a capacidade do que eles podem fazer e não podem fazer. Né? Muitas vezes as empresas chegam com uma visão de que algo é possível, algo é muito fácil, ou o contrário, que eles nem têm ideia de que é possível fazer algo que na verdade é possível. Né? Então, o primeiro passo, um dos primeiros passos é justamente fazer essa espécie de nivelamento ali, né, de alinhamento, para que as empresas entendam, né, quais são as possibilidades. Isso muitas vezes é uma coisa que é mais fácil ser feita a quatro mãos. Então, a própria universidade ajudar a empresa a entender o seu problema e pensar nas melhores soluções para aquele problema. Tá? Uma das coisas que às vezes atrapalha é a empresa já chegar com uma visão pré-concebida, porque ela, sei lá, tem já uma outra informação, ou ela contratou uma empresa de consultoria que disse para ela que era melhor fazer A e não B, né? Enfim, tem várias situações, e aí a empresa já chega com certo viés, né? E isso às vezes atrapalha porque ela pode estar indo por um caminho que não vai dar muito certo ou que vai ser mais custoso, enfim, né? Então, essa é uma coisa, é um desafio, né? É deixar claro para as empresas o potencial das tecnologias. A gente que está na universidade, que vive mais, né, interage mais com essas tecnologias, a gente sabe o que que elas podem fazer, o que que elas não podem fazer, né? Então, vou dar um exemplo de um ChatGPT da vida, de um LLM, né? Eu acho que aqui todos nós sabemos ou temos a noção de que essas ferramentas têm muita limitação, né? Apesar de todo o resultado impressionante que eles conseguem dar, né? Se você faz uma pergunta, ele te responde, faz um texto, uma coisa super convincente, né? A gente sabe que às vezes as respostas estão erradas, a gente sabe que às vezes as informações estão incompletas, a gente chama isso de alucinação, né? Que o modelo, né, surtou e falou uma coisa totalmente nada a ver, né? E às vezes tem empresas que querem usar esse tipo de tecnologia para ajudar a pessoa que está monitorando uma fábrica a decidir se tem que abrir ou fechar uma válvula. Aí você imagina o ChatGPT dizendo para a pessoa se deve ou não deve mexer num botão que pode explodir um negócio, sabe? Então, assim, tem certas coisas que tem que tomar certos cuidados, né? Então, a gente tem que trabalhar nesse sentido, tá? Eu acho que isso é talvez um dos principais, assim, pontos iniciais, ter esse alinhamento bom, tá? Mas, de resto, eu acho que a gente tem um caso de sucesso muito grande no TechGraph, dessa parceria. A gente tem um modelo, o TechGraph já tem 38 anos, acho, né? Então,
Não só a TEGRAF, mas vários outros laboratórios na PUC. A PUC, em particular, é uma universidade que tem uma relação muito grande com empresas, com a indústria. Então, tem vários outros laboratórios também que atuam em conjunto e colaboram, né? Então, eu acho que a gente, pelo menos no caso da PUC, a gente tem uma relação já bem estreita, né? Eu acho que nesse ponto a gente já está bem servido. Sim, eu vou aproveitar a pergunta aí da Mariana, né? É bem na linha do que ela perguntou ali da relação com a indústria academia. Eu gostaria de entender, né, quais são os principais desafios que vocês enfrentam durante a publicação de artigo e disponibilização dos artefatos, né, em colaboração com essas empresas. Isso daí é uma coisa que a gente, né, aprendeu com o tempo, que tem que alinhar desde o início, né? Quando você, antes de começar um projeto, né, você tem que definir ali, muitas vezes contratualmente, qual a possibilidade que você tem de usar a informação que você vai utilizar no projeto, para que fins, né, quais informações. E, de certa forma, então, vamos dizer assim, ter autorização da empresa para divulgar aquela pesquisa. A gente, como universidade, tem o maior interesse disso, de contribuir para a comunidade científica, né? Então, a nossa missão não é, em última análise, só resolver o problema da empresa. Claro que a gente quer resolver o problema da empresa, é a nossa grande motivação, né? Mas a gente quer também contribuir para a área, para a comunidade, e a gente quer, no processo, auxiliar a formação de pessoas, né? Então, essa é a tríplice aliança ali, né? A grande sinergia que a gente quer é dar oportunidade para os alunos vivenciarem isso, trazer esses novos conhecimentos para a área, para a ciência e resolver um problema real, né? E aí, para isso acontecer, a gente tem que combinar com todo mundo, né? As empresas têm que estar cientes disso e têm que, assim, assinar embaixo dizendo que a gente pode publicar os resultados. E aí elas vão, às vezes, colocar alguma condição de que os dados têm que ser anonimizados, esse dado aqui pode, esse daqui não, né? Mas a gente sempre tenta trabalhar para que isso esteja bem claro, bem transparente, para depois a gente estar com essas possibilidades de divulgar os resultados. A ACM mesmo, né, ela vem aí adotando incentivos com o objetivo de reprodutibilidade, né, na ciência experimental. E aí eu vejo assim que também essa área tem um grande desafio, né, que já que envolve um grande poder computacional, então assim para a reprodução, né, para avaliação desses artefatos, que ela vem distribuindo selos, né, de se é reproduzido ou não, se dá para replicar. Então, aí como que você vê essa questão? Você tem disponibilidade? Aí vai depender da área. Por exemplo, a gente está trabalhando com aqueles dados ali dos veículos para fazer as análises das emissões, dos combustíveis. Aquilo ali, desde o início, a gente já deixou tudo combinado. A gente tem ali uns datasets. Eu tenho alguns alunos que eu estou orientando hoje que estão trabalhando com esses dados e a intenção é de fazer publicações, fazer teses em cima daquilo, né? Já foi desde o início tudo certinho. Tem outras áreas que as empresas são um pouco mais fechadas. Né, na área de petróleo, dependendo do dado que você está trabalhando, né, as empresas, a gente mesmo como pesquisador não tem acesso a certos dados, né, então a gente fica um pouco amarrado, né, e acaba tendo que fazer alguma pesquisa com algum dado público que às vezes não reflete exatamente o problema que a gente queria estudar, né, então eu não tenho uma solução. Eu acho que é realmente uma coisa difícil e que não depende da gente como universidade, né? Depende das empresas enxergarem valor naquilo, né? Em divulgar mais os dados, divulgar mais sei lá, disponibilizar mais informação, né? Para que aquelas pesquisas possam ser reaproveitadas. É uma questão que, de certa forma, faz sentido, que é uma questão de, né, estratégia de negócio, de competitividade, né, de você não querer, né, entregar o ouro ali para o seu concorrente, né? Então é uma situação que realmente é difícil. A gente, do ponto de vista cientista, a gente quer tudo, né? Ah, eu queria todos os dados, eu queria publicar tudo, eu quero trabalhar com tudo, mas a gente tem que entender também um pouquinho o outro lado, e tentar colaborar, agregar ali no, na medida do possível. Sim, claro, não. Eu acho que muitas áreas estão tendo esse desafio, né, agora. Não, muito obrigada, Paulo, mais uma vez, né, pela palestra. Foi muito boa, a gente aprendeu muito aí com você.
E eu gostaria de desejar a todos um ótimo final de semana. Para todo mundo também. Se alguém tiver mais alguma dúvida, ou quiser me procurar, alguma questão, tá? Sobre a apresentação, sobre as pesquisas, sobre o que você está fazendo na pós-graduação ou na graduação, se você também tiver na graduação, pode me procurar, tá? Me manda e-mail, piyson@inf, vai estar lá no site do DI também. Então, eu estou aí à disposição para dar ideias, auxiliar vocês, mesmo que eu não seja eventualmente seu orientador, mas se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa, tá, eu estou aí à disposição. Obrigada.